eu acho isso lamentável. Mostra só que o parlamento, que os deputados não têm tolerância à participação que eles mesmos instituíram. Porque a maioria dos decretos, dos conselhos que existem, não foram por decreto. Foram por lei, projeto de lei, que tramitaram nesta casa, tanto no Senado como na Câmara dos Deputados, foram aprovados e sancionados. Agora eles estão querendo revogar que o Executivo possa dispor sobre a forma de relacionamento com esses conselhos. Eu acho que isso tem só um fundamento político para fazer um debate que não ajuda a democracia e que, no meu entender, quer cercear a participação popular. Se tivesse o decreto estendendo uma regulamentação que atingisse o comportamento ou as ações do Poder Legislativo ou de outros entes da Federação, precisaríamos ter uma lei, um projeto de lei para ser debatido e depois aprovado. Nesse caso, é um ato da Presidenta da República para o poder que ela dirige, que é o Poder Executivo, e com base nos conselhos e instâncias de participação que já existem. É apenas uma organização, uma forma de dizer para a sociedade como esses conselhos vão se fazer a interlocução com o Poder Executivo.